Oi, meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer novamente estar aqui para mais um vídeo com vocês. Nesse vídeo de hoje, eu vou falar um pouquinho a respeito da caçadora tradicional, que é a única que está disponível à venda para vocês, tá? É a única que está disponível. A caçadora mais, ela não foi lançada, é um projeto, é para futuro, tá bom? Então, por favor, fiquem até o final. Oi pessoal, tudo bom? Hoje estou aqui para compartilhar alguns detalhes de que acontece no projeto, de como é feito, por que ocasiona atrasos ou coisas parecidas, e explicar alguns detalhes da caçadora tradicional que é comercializada hoje, tá? Então vamos lá, vou falar algumas coisas a respeito delas, algumas melhorias que foram colocadas nela para atender vocês, tá? É uma carabina que veio para simplificar a manutenção, é uma carabina que veio para ficar com várias melhorias e vou explicar cada melhoria e o que está acontecendo, tá bom? Essa aqui em especial, ela foi montada às pressas, ou seja, ela foi feita com um protótipo para que viesse até a mim, que eu pudesse sugerir algumas modificações, algumas melhorias ou mesmo abandonar algumas coisas, tá? Então vamos ao que interessa, tá? Vamos falar aqui dela. Hoje a caçadora tradicional ela aceita qualquer tamanho de cano, ou seja, você pode ter uma arma muito compacta para você caçar em serra, fica fácil para você transportar no mato, para você no campo, para você transportar no seu carro, e também você pode colocar um cano muito longo de qualquer tamanho, desde o 12 polegadas, que é a mais curta, até o de 27 polegadas, que é o mais longo. Mas eu vou explicar detalhe por detalhe. A principal modificação que teve nessa arma foi a adoção da válvula de alto fluxo, ou seja, de fluxo altíssimo, né, para cilindros chineses, tá bom? Vou mostrar aqui como que retira essa válvula, esse cilindro é muito simples. Tá aqui, retirei a luneta. Aqui em cima tem um parafuso, esse parafuso é para você fazer a manutenção no seu cilindro. Então você deixa esse parafuso apertado e também para não ficar jogando o cilindro. Então você deixa apertado. Se ele estiver sem pressão no cilindro, você consegue desrosquear o cilindro e fazer a manutenção na válvula, tá? Mas ele também serve para evitar que balance. Então você vai vir aqui, vai soltar ele, tá? E você solta um pouquinho, tira, o cilindro sai completamente, olha só. É a mesma rosca dessa válvula aqui, é a mesma rosca. Então você retira assim o cilindro aqui, ó. Tá aqui então o cilindro. Tá aqui o cilindro de 450 cc e a nossa válvula de alto fluxo. Tem essa contraporca aqui. Para que serve essa contraporca aqui? Para você escolher o lado que você vai colocar o bico ou o manômetro, tá? Então, é para isso que serve, ok? Então vamos lá como que você faz a instalação. Tem aqui também a nova coronha, é uma coronha estilo Air Force. A gente adotou essa coronha por ser uma coronha extremamente resistente e por ela não ter uma elevação aqui, você consegue fazer uma visada bem bacana para que você consiga apoiar a sua bochecha e conseguir fazer uma visada. Existem umas coronhas da China que ela tem um apoio de bochecha aqui muito alto, isso atrapalha na visada. Então a gente adotou esse sistema aqui por ser resistente, por não quebrar fácil, porque ela tem aço também, e você consegue fazer o ajuste de altura, solta esse parafuso, você levanta aqui e coloca da maneira que você quiser, né? Não tem problema algum. Então, uma das vantagens dessa coronha é essa, e a válvula é a facilidade de você colocar a válvula. Olha só, vou colocar a válvula aqui. Ó, antes de eu desmontar ela, o manômetro estava para esse lado. Se eu quiser deixar o manômetro para o lado de lá, eu dou mais meia volta, aperto a contraporca aqui, ó. Aperto a contraporca, bem apertado, tá? Vejo se ela não está jogando, né? Se ela não está jogando para cima, nem para baixo, nem no lado. Faço um outro aperto.
venho com a chave Allen e faço o aperto aqui em cima, tá? Fez o aperto aqui em cima, ela não vai soltar mais, ó, nem para cá, nem para lá, nem para cima, nem para baixo, ok? Uma outra chave, você solta esses dois parafusos aqui e gira a coronha para baixo, tá vendo? Como é simples de você instalar o cilindro, retirar o cilindro com apenas uma chave, você consegue fazer isso. Então, essa foi a nossa escolha para essa válvula, ou seja, a válvula é buscada diretamente no frame, né? Tem a contraporta aqui para ajudar ele não balançar para lá e para cá, e depois, finalmente, você faz o aperto aqui, sem problema algum, com facilidade, e você escolhe o lado que o bico quer ficar. Se quer ficar para esse lado, quer ficar para o lado de lá, você também pode deixar o manômetro para cima, o bico para baixo, a escolha é sua da posição que você vai colocar o bico, tá? Então não tem dificuldade alguma em você escolher a posição que vai ficar o manômetro ou o bico. É uma escolha sua e também aqui da coronha, tá? Vou voltar ao guela antes, que é o que eu prefiro, né? Eu gosto desse sistema assim. Tem que soltar a contraporca, dou mais meia volta aqui, né? Aperto aqui novamente, ok? Olha, não pode balançar, tá? Tá balançando um pouquinho. Faço uma peça aqui na contraporca e faço aperto aqui do parafuso, ok? Ok, tá firme, ó. Isso não quer dizer que toda vez tem que ficar tirando e colocando cilindro, tirando e colocando cilindro. Não há necessidade disso. Uma vez instalado, está aqui pronto, então não precisa ficar tirando e colocando. Não há essa necessidade, porque o cano também sai, tá? Vamos mostrar uma outra coisa que é muito bacana nessa arma. É o seguinte, é o novo sistema de gatilho com pistol grip, tá? Então assim, vem aqui, aperta esse botão. Aqui você vai ter acesso a dois parafusos, tá? Então, vem aqui, solta-se esse parafuso. Estou usando apenas uma chave, preste minha atenção. Você retira totalmente o pistol grip aqui ou o guardamar. Assim você tem acesso à lâmina de gatilho, você tem acesso ao gatilho em si e à trava de segurança, tá? Então você consegue verificar, você consegue lubrificar ou mesmo fazer uma tunagem, tá? Aqui atrás esse parafuso, que é um parafuso de ajuste do gatilho, para o gatilho ficar mais leve, tá? Curso menor. E vocês podem ver que trabalha desta maneira assim. Também você pode efetuar a troca das talas aqui por talas da pistola 1911, uma pistola de airsoft, uma pistola de arma de fogo, né? Uma pistola de fogo, que você pode trocar as talas no Mercado Livre, no AliExpress, tem vários modelos de tala, tá? A gente manda a tala padrão da caçadora, uma tala preta, negra, que você pode fazer a substituição. Eu fiz a substituição por essa de madeira aqui, que é muito bonita. E é facílimo fazer a troca dessa tala. Simplesmente você solta-se o parafuso aqui. Um. Dois. Você consegue tirar a tala aqui com dois parafusos. Faz a mesma coisa para o lado de lá. Então, como vocês podem ver, você pode escolher a sua tala, você pode escolher seu pistol grip. E para quem é bom marceneiro, consegue fazer a sua própria tala, né? E fica muito confortável com a tala da pistola, tá? Muito confortável mesmo, é muito boa a tala, ou seja, por que tala? Você lembra quando alguém quebra a perna e coloca duas madeiras assim, duas ripas um lado da outra em faixa? Mesma coisa, tá aqui o suporte da tala e você coloca a tala e faz o aperto. É o mesmo parafuso original, você não precisa comprar parafuso. Quando você comprar a tala, você vai usar o mesmo parafuso, porque foi feito para usar o mesmo parafuso, que é um parafuso com zincagem negra que dificilmente vai enferrujar, tá? Pode ser que enferruje, mas é difícil, tá bom? É só dar uma limpezinha nele se ele enferrujar com o tempo. Então tá aqui o novo sistema de gatilho e pistol grip. Antigamente
neste modelo aqui, precisava você retirar o pistol grip primeiro para depois ter acesso ao sistema de gatilho. Hoje você não precisa mais retirar o pistol grip porque ele é integrado, tá? Então, e para voltar é a mesma coisa, ok? Vem aqui, vamos lá acertar. Coloca-se aqui. E vamos colocar novamente o sistema de gatilho. Ó. Então, todas as caçadoras tradicionais hoje vêm com esse sistema de gatilho, sistema de pistol grip, sistema de guarda-mato, tá? Ok? Então, isso é uma nova melhoria que foi colocada nela para ficar mais fácil para você tunar o pistol grip, para ficar mais fácil para você dar manutenção, tá bom? Outro detalhe é a troca de canos, tá? Retirei esse cano, posso colocar o cano de 12 polegadas. Posso colocar o cano de 12 polegadas. Posso retirar o supressor de bico aqui, que está esse supressor que está nesse cano aqui. Retirar e colocar aqui também. Ó. Então, posso sair desse cano, posso retirar esse cano, que é um cano de 18 polegadas, e vir para um cano de 12 polegadas, utilizando o mesmo supressor, colocar aqui. Tem uma arma mais curta ainda, olha só a diferença aqui de tamanho, é considerável, tá? De comprimento. Uma das coisas que nós notamos com esse perfil aqui, com esse frame, se eu colocar o cano de 12 polegadas, eu vou ficar sem trilho aqui para colocar, por exemplo, um laser. Tá? Eu vou ficar sem trilho aqui embaixo. Se eu colocar o laser aqui, vai interferir na visada da luneta. Então, o que que acontece? Nos perfis que vocês vão ver de agora em diante, nos frames que vocês vão ver de diante, aqui em cima é mais curto, ou seja, ele vai ser mais ou menos desse tamanho, que vai ter aqui o trilho embaixo também para você colocar um laser. Então, ele não vai ser desse comprimento, ele vai ser um pouquinho menor, pouca coisa menor, para você poder colocar o laser aqui, ou uma lanterna, para não interferir na visada da luneta, ou não interferir na visada da mira aberta, para que você possa utilizar o cano de 12 polegadas. Tá? Essa diferença aqui de frame, o cano comprido, no caso esse aqui tem este daqui, não interfere em nada. Como? Esses canos maiores, que eu vou explicar, vai também utilizar aqueles handguard lá, então não vai ter problema. Mas para quem vai utilizar cano curto, isso vai ser um problema, porque a gente já perdeu isso, então a gente diminuiu aqui o frame, tá? Eu tirei o cano de 12 polegadas e agora eu vou colocar o cano de 24 polegadas. Como vocês perceberam, não estou usando praticamente nenhuma ferramenta e estou fazendo a troca de canos, substituição de cilindro, melhorias aqui nela, com apenas uma chave ou mesmo com as mãos, tá? Então vamos aqui ao cano de 24 polegadas com supressor sobre cano. É um supressor muito resistente, um supressor muito porreiro, mas ele não tem esse handguard. Agora eu vou entrar nos detalhes que muita gente não conhece, mas eu vou falar aqui para vocês, tá? Tá aqui esse handguard, que é um handguard padrão M4. Handguard ele serve para proteger sua mão em armas de fogo, para não queimar sua mão, porque os canos, de acordo com vai expirindo calor do fogo, né, pela pólvora, queima em pólvora, vai esquentando, principalmente se você usar a mão. Então esse aqui é para proteger, tanto é que ele tem esses furos aqui para vazar o calor. Mas em armas de ar comprimido não tem esse problema, né? O handguard, a maioria deles tem um parafuso aqui embaixo, ó, um parafuso. Esse parafuso aqui serve para quê?
para você ajustar o trigger aqui, ó. Você ajusta alinhado com a arma e você coloca na posição que você quiser. A hora que você rosqueia lá, você alinha o trilho com essa parte aqui, então por isso tem esse parafuso, tá? Então, esse parafuso só serve para isso, para mais nada, tá? Vou fechar aqui, fechei. Tá aqui o handguard, né? Tá aqui o cano com a ponteira de handguard, tá? Aqui o cano na ponteira handguard. Um detalhe que muita gente não sabe é o seguinte: essa rosca aqui é uma rosca que não é padrão, é uma rosca que deve ser adotada nas armas de fogo, que ela não é padrão. Então, o que que acontece? Você tem que comprar um handguard ou vários handguard para verificar essa rosca aqui, se realmente é padrão ou não. Ou seja, tem que fazer essa ponta aqui conforme o handguard. Existem vários modelos de handguard, vários e vários modelos, tá? Então fica difícil você adotar uma rosca aqui, sendo que cada handguard tem uma rosca, tá bom? Então, o que que acontece? A gente poderia fabricar essa ponteira para usar esses handguard aqui? Poderia fazer, não teria problema algum. Só que, a partir do momento que o cliente muda o modelo, muda a rosca aqui também. Por isso que a gente não adotou esse padrão, tá? Então, o que que a gente resolveu fazer? A gente adotou um handguard, escolhemos um handguard bem leve, bem bonito, que não precisa ter tanto peso, para fazer tipo uma meia para o nosso supressor. O que que acontece? Então a gente vai pegar aqui o supressor sobre cano e fizemos um handguard em 3D. Então esse handguard ele vai vestir o supressor, tá? Ele vai ficar bem justo com o supressor. Isso aqui tá largo, né? Vai ficar bem justo com o supressor, vai ficar com um perfil mais baixo aqui, como vocês podem ver, e vai ficar quase que encostando, né? E ele vai ser preso nessa ponteira aqui do supressor, vai ser preso nessa ponteira com dois parafusos, que é só dois parafusos de pressão que vai ficar preso aqui. Então ela vai ficar uma arma muito bonita, porque a estrutura vai ficar em cima do supressor. Esse supressor aqui é todo em alumínio, e muito alumínio, de uma resistência muito grande. Então não vai ter problema de quebrar. O handguard, como vai ser apenas para colocar acessórios, porque você tem essa parte aqui para você colocar o bipé, para você colocar o foregrip, né? Então você vai ter um handguard aqui para você colocar lanternas, lasers, filmadoras, né? E vai ficar muito mais bonita do que assim, ele é muito grosso. Vai ficar um perfil muito bacana, vai ficar joia com esse novo handguard em 3D. Porque esse handguard 3D, ele vai aproveitar o chassi do supressor para suportar os esforços de peso, os esforços de tração, de contração. Então vai ficar bem bacana aqui. E você pode tirar os dois parafusos e vai ficar assim a sua arma, tá? Uma outra coisa que a gente trouxe desse sistema aqui para a caçadora tradicional, que o ajuste... Vocês estão vendo aqui, o ajuste dessas ponteiras aqui ainda é por chave, tá? Ainda é por chave, então eu preciso soltar aqui esses dois parafusos para ajustar a mola do martelo. Essa nova ponteira aqui, você vai fazer o ajuste com a mão. São duas porcas, uma mais fina, uma mais grossa, tá? Não importa a posição que ela esteja, pode estar até aqui, a mais fina aqui, não tem problema algum. Então você pode fazer o ajuste assim, ó. Você aperta uma contra a outra, você aperta uma contra a outra, com a mão fazendo um ajuste na mola, né? Se eu quiser levar ela mais para trás, deixar ela mais fraca, leva para trás e aperta aqui. Muitos vão me perguntar: por que que a gente não adota o sistema de ajuste externo, ou seja, para que você faça o ajuste por fora? Deixa eu explicar uma coisa para vocês. Muitos dos nossos clientes utilizam molas de diversos tamanhos e diversas forças. Quanto mais forte for a mola, uma mola, por exemplo, de 2.2, 2.3, 2.4, 2.5, que eu já vi colocar, já vi o pessoal colocar,
Você não consegue fazer o ajuste externo aqui. Não tem jeito. Você não tem força nos dedos. Ou mesmo que você tenha força nos dedos, você não consegue fazer o ajuste quando a mola é muito pesada, tá? Então, você retirando o cano, você faz o ajuste externo, você faz o ajuste fora, coloca ali, a hora que você começa a apertar aqui, começa a rosquear, ele vai dando pressão na mola e você consegue fazer esse ajuste. Quando é aquele ajuste que você, que nem a Manpower, que nem a Air Force, dificilmente você consegue mudar aquela mola quando não é original, quando é uma mola com mais força. Então, é um problema que a gente já prevê, porque a gente já viu como acontecer isso com os clientes. Então, a gente adotou esse sistema aqui, tá? Que antes era por chave Allen e hoje não é mais por chave Allen, tá? Vai ser assim. Esse é um dos motivos também que atrasou a nossa produção, porque estava tudo pronto para ser feito assim e nós adotamos esse padrão aqui, tá? O padrão de ajuste com as mãos, sem chave. Então, todos os canos, todos as ponteiras, isso aqui chama ponteira, você pode ver que tem essa ponteira e tem essa ponteira aqui também, tá? Que a gente adotou esse sistema aqui. Então, todas elas vão ter esse sistema de ajuste com as mãos, tá? Bem bacana aqui, ó. Pode ver que essa aqui ainda é o ajuste com a chave Allen, tá? Então, não vai ter mais esse ajuste aqui, vai ser com as mãos. Vai ser esse sistema aqui. Vou falar a respeito também do supressor. Muita gente me pergunta por que que o supressor serve para qualquer cano. Vou explicar aqui para vocês, tá? O supressor tem essa ponteira aqui. De acordo com o tamanho ou a espessura do cano, você faz a inversão. Se for um cano de 14 milímetros, fininho assim, você retira a ponteira aqui e inverte. Esse aqui não vai entrar porque esse é de 15, tá vendo? É de 15, então ele não entra. Mas o cano de 14 milímetros você coloca invertido, então ele vai entrar até aqui e vai pegar a rosca, né? Invertido. Por que que é feito assim? Porque o cano de 14 milímetros ele é mais fino, então a tendência dele é vibrar mais. Então tem que ser colocado invertido, ou seja, a parte lisa primeiro, para que ele dê sustentação no cano, para o cano não vibrar. Se for um cano igual esse de 15 milímetros, você coloca ao contrário, né? Que ele vai dar mais pressão na mola lá e vai ficar mais forte e com menos, né? Você vai dar pressão nessa mola aqui, ó, que vai encaixada num desses abafadores, ó, vai encaixada aqui nesse abafador. Então vai comprimir lá, mantendo tudo junto. Se você tiver um cano de 14 milímetros, você só inverte, coloca o cano de 14 milímetros. Lembrando que o cano de 14 milímetros não precisa ter rosca, tá? Não precisa ter rosca, porque não vai passar, não vai danificar a rosca lá, ele só vai ser encaixado lá também. Aqui também você pode colocar um o-ring na medida certa para ajudar também a evitar que o ar passe para trás. Eu prefiro usar sem, porque eu aproveito todo o supressor com um abafador, tá? Se eu colocar aqui, eu só vou aproveitar daqui para frente. Eu deixando sem o ring aqui, eu aproveito daqui para frente e para trás também, tá? Então abafa mais, por incrível que pareça, abafa mais, tá? Então nesse cano aqui, que é um cano de 24 polegadas, ele é colocado dessa maneira assim, ó. Dessa maneira assim. E nós colocamos aqui. Montado o supressor, tem um monte de peça solta aqui que mantém preso pela mola, é a mola que mantém comprimida essas peças. Então todo o supressor nosso vai sair dessa maneira aqui, só que essa parte aqui vai ter essas duas porcas de ajuste manual, tá? Vou montar aqui para vocês verem também, novamente, que é fácil de montar, não é nenhum bicho de sete cabeças. Coloca aqui, ó. Olha que bacana. Né? Colocar essa peça aqui do handguard, ó.
Você pode apertar essa peça aqui que ela vai só até um limite, tá? Ela não vai passar daquele limite ali. Aí a gente vai apertando, ó. Vai apertando, apertando. Vamos colocar o handguard agora, ó. Todo esse processo tem que ser feito sem supressor, tá? Chave, não precisa de nada, ó. Olha só que maravilha. Bom, pessoal, ó, ficou desalinhado, mas ficou apertado. O que que eu faço? Solta aqui, alinho aqui, tá alinhadinho, aí aperto essa peça aqui, tá alinhado e volta aquele parafuso lá embaixo, ó. Voltei aqui, tá alinhadinho, deixa eu ver se tá alinhado, tá alinhado. Pessoal, então tá aqui ela com handguard alumínio, que é um handguard usado em armas de fogo. Você pode escolher qualquer tamanho de handguard, existe de 4 até 15 polegadas, existem vários modelos. Lembrando que a gente só vai adotar um modelo padrão para essa rosca aqui, ou seja, a gente vai escolher um dos mais baratos, vai padronizar a rosca para usar aquele. Nada impede de você fazer, colocar outros modelos, talvez tenha que repassar a rosca, talvez. Porque a gente vai vender só a ponteira, tá? A gente vai vender só a ponteira, a gente não vai vender o handguard, tá? Porque o nosso handguard vai ser feito com uma meia em cima do supressor, tá bom? Para ficar até melhor e mais barato para vocês. Mas nada impede, por exemplo, de você comprar um cano de 27 polegadas, colocar um handguard de 12 polegadas, que vai tampar todo esse cano vazio, aquela parte vazia, e você só vai colocar o supressor na ponta do cano. Pronto. Então tá aqui montada a caçadora tradicional com todas as melhorias que vocês estão vendo, tá? Muito simples, muito tranquilo. Só colocar a luneta aqui, só colocar a luneta e ela tá pronta. Tá joia? Prontinha, prontinha. Vocês podem ver um detalhe aqui. Como não tem aquela bochecheira que tem aquelas coronhas chinesas, você encostou a bochecha aqui, seu olho já tá na reta da luneta. Colocou aqui, encostou, tá prontinho para você atirar. Se eu tivesse aquela bochecheira aqui, que é da coroa chinesa, aquelas umas que você acha no AliExpress, eu teria que colocar um perfil mais alto aqui, um monte mais alto, ou mesmo cortar aquela bochecheira. Então, eu não vejo necessidade de adotar aquele sistema, tá bom? Então, tá aqui a caçadora tradicional e como é feito as melhorias, como é feita as coisas que a gente resolve decidir colocar ou tirar nela. Então, como vocês não estão vendo ela ainda em fotos, em vídeos, porque está colocando todas essas melhorias que eu falei para vocês, isso atrasa o projeto, tá bom? Espero ter esclarecido algumas dúvidas de vocês e muito obrigado e até a próxima. Valeu!